Olá, povo do YouTube. Bem-vindos a mais um, que eu já decidi o nome, eu vou chamar de Me Corrija. O show onde vocês me fazem perguntas, eu respondo sem pesquisa nenhuma, e vocês nos comentários me corrigem, caso vocês saibam sobre o assunto ou tenham pesquisado sobre o assunto. Veja só. Assim eu espero provar que pesquisa e referências são importantes para falar de qualquer assunto. Vamos começar? Uma primeira pergunta, de João Grando. Pergunta científica. No amor não precisa estar junto para estar perto. Consegue provar usando argumentação físico-científica? Não. Mas eu consigo dar uma opinião. A percepção que a gente tem do mundo, o cérebro recebe informações, o olho recebe informações de luz, a gente percebe vibrações no ar com as orelhas, com todo o sistema aqui em volta delas. A gente percebe propriedades químicas das coisas com o nariz e a boca, etc. O cérebro recebe todas essas informações cruas, sem nenhuma interpretação. Ele então cria uma imagem, uma percepção, uma interpretação do mundo que está do lado de fora, que não é uma representação perfeita do que está lá fora. Assim, é possível que o cérebro crie também coisas que não estão do lado de fora. Por exemplo, num relacionamento à distância, o cérebro pode sentir, sem essa percepção, que a pessoa que você ama está perto de você. É óbvio que ela não está, você não vai pegar ela, mas é uma ideia abstrata. Próxima pergunta. Pergunta de Vitor Ogurotti. O núcleo da Terra é sólido ou líquido? Cada fonte que consulto fala uma coisa diferente. As fontes falam coisas diferentes porque a resposta é sim. O núcleo da Terra é sólido e líquido. Não existe, ao contrário do que a gente pensa, não existe uma divisão perfeita de camadas na Terra. O que acontece é que tem vai gradativamente mudando de uma camada para outra. Começa aqui onde a gente está, na crosta. Depois logo embaixo tem as placas tectônicas. E tudo isso é uma coisa só. Você não consegue dizer exatamente onde começa um e termina o outro. Embaixo tem todo o magma. Acho que é o manto. Essas placas estão todas assim em cima do manto, sem uma definição exata de divisão onde está cada coisa. E o manto vai gradualmente aumentando a concentração de ferro, até que no meio tem uma massa sólida de ferro. Só que lentamente passando de uma coisa para outra. Vai aumentando a quantidade de ferro sólido, diminuindo a quantidade de ferro líquido, e assim tem uma mistura bem louca lá dentro. Próxima pergunta de CTRL. Por que não existe cores coloridas nas íris dos olhos humanos? Rosa, roxo, amarelo, etc. Porque só existe uma cor nos olhos humanos, que é o pigmento que a gente é capaz de produzir, que é um só. Eu não sei se é o mesmo da pele, que o da pele é a melanina, também é um só. Só o que muda é a concentração dele na pele. Os olhos têm um pigmento só, que começa com o olho azul, que é zero pigmento, vai colocando pigmento até chegar no olho preto. E nesse meio termo tem a distribuição de pigmentos em lugares diferentes do olho, no olho inteiro, etc., que vai criando todas as cores que a gente tem dos olhos nos seres humanos hoje. Próxima pergunta de Sexy Van. Você quer comer um hambúrguer? Sim. Próxima pergunta, pergunta de verdade do Sexy Van. Explica como funciona a memória mecânica e fala dos diferentes tipos de memória. A memória mecânica, a memória também conhecida como memória muscular. Muitos dizem que o músculo tem a memória. O músculo guarda o que ele tem que fazer e sabe o que ele tem que fazer. Não. Não é isso que acontece. O músculo é só a fibra do músculo, ele só recebe as instruções pelos nervos. Essas instruções são dadas ou pelo cérebro ou pela medula. A medula tem uma resposta imediata. Ela tem a memória própria de reagir contra a sensação de dor, sensação de perigo, etc. Por exemplo, você bota a mão numa chapa quente, essa sensação de que sua mão está queimando vai parar na sua medula, que vai responder imediatamente. Ô, tá queimando, tira a mão daí. Opa, aí você vai tirar sem pensar. Essa é uma das memórias, né? Memória que a medula tem de instinto, praticamente. Outra memória é a memória de curto prazo. Por exemplo, a memória que você está usando agora para entender o que eu estou falando. Você recebe o que eu estou falando, seu cérebro interpreta rapidinho e bota numa memória bem curta que ele vai deixar lá para continuar interpretando o que eu falei
caso você não tenha entendido da primeira vez. Por isso que às vezes você ouve alguém falar alguma coisa, você fala aqui, e logo depois entende. Outro tipo de memória é a memória de longo prazo. É a memória que você guarda as matérias da escola, que você guarda as cenas de filme que você gostou, que você viu há muito tempo atrás. Esse você busca, mas não tem uma lembrança exata do que aconteceu. O seu cérebro preenche com o conhecimento prévio seu as lacunas que ficaram, que você não conseguiu lembrar. Você acha que tem a memória completa, mas não tem. E junto de tudo isso tem a memória muscular, que não é memória muscular, é só uma memória diferente. Assim como você lembra palavras, você lembra imagens, você lembra movimentos. Você lembra a essência do que você tem que fazer. Por exemplo, num cubo mágico, eu não saberia te dizer o que eu tô fazendo aqui, passo a passo. Só que eu sei fazer com as mãos, porque eu lembro dos movimentos. Eu lembro o que meus músculos têm que fazer para conseguir esse objetivo. Próxima pergunta de Kiki Putovski. Se colocarmos uma folha de papel em um local e expusermos ela a um aumento gradativo de temperatura, ela continuará inteira ou irá entrar em combustão espontânea? Se sim, a partir de que ponto? A sua pergunta não é de sim ou não, mas eu entendi. Ela vai entrar em combustão, sim. Eu imagino que se você pegar a temperatura de combustão da folha, por exemplo, você taca fogo na folha com um isqueiro, pega a temperatura que ela está queimando no momento. A temperatura de combustão espontânea vai ser essa, só que um pouquinho acima, que é a energia necessária para começar a reação. Depois ela desce de novo e continua queimando sem essa energia toda. Ela vai queimar, provavelmente toda, não toda ao mesmo tempo, mas rapidamente vai pegar em tudo, se você continuar aumentando a temperatura, né? E ela vai queimar muito mais rápido do que ela só estivesse pegando fogo, porque ela vai continuar naquela temperatura de ativação da reação, né? Já que você está aumentando a temperatura por fora. E a última pergunta, de Kenichan 2, por que fazemos perguntas? A resposta é simples, fazemos perguntas para ouvir a resposta do Pedro Paleta. Então deixa as perguntas nos comentários, eu vou pegar algumas, vou responder na semana que vem. E outras, se eu achar que o vídeo vai ficar muito longo, eu respondo em outros vídeos. Espero que vocês tenham gostado desse. Não esqueçam de me corrigir nos comentários também, além de fazer as perguntas. E tchau!